Bom dia, gente, começando mais um vídeo aqui. Faz muito tempo que eu não entro aqui no meu cantinho, né? Não posto vídeo, não gravo, não fiz nada. Na verdade, eu até gravei uns vídeos, mas não postei, não editei, não postei aqui. Eu também não estava bem. Às vezes a gente precisa de um tempo pra gente, né? E foi isso que eu fiz. Eu achei que eu estava precisando de um tempo pra mim e tirei esse tempo. E muitas coisas aconteceram e hoje eu estou aqui gravando mais um vídeo pro canal. Agora nesse momento eu estou aqui no centro da cidade. Vim aqui resolver umas coisas. Fui afastada pelo INSS. Só que eu ainda não consegui marcar minha perícia. Então eu vim aqui. Eu tentei fazer pelo meu celular e não consegui. Tentei por várias e várias vezes e não consegui marcar. E daí eu fui até a Previdência Social para saber por que eu não estava conseguindo marcar pelo celular. E aí eu descobri que só pode marcar perícia por celular de linha ou telefone fixo. Gente, se eu não marcar essa perícia, eu não recebo. E como quem me acompanha aqui sabe, né? Eu vivo de aluguel, eu moro de aluguel e eu tenho 3 filhos pequenos para sustentar, para criar. Então, gente, eu já ouvi falar que essas coisas é um pouco demorada, né? Aí como que vai ficar meu aluguel? Como que vai ficar as minhas contas? E como que eu vou sustentar os meus filhos, né? Então, por esse motivo, eu estou aqui agora tentando resolver isso aí. E, gente, eu demorei muito, como eu falei pra vocês, né? Postar vídeo aqui no canal porque eu não estava bem. Eu estou em tratamento ainda, né? Como muitas pessoas que me acompanham sabem que eu faço tratamento, né, com psiquiatra e com a psicóloga. Depois de alguns traumas pós-parto que eu passei e desenvolvi depressão e síndrome do pânico. Essa semana eu tive uma crise de pânico e ansiedade. E é assim, gente, a gente tá bem e de repente nada, tudo muda. Eu posso estar bem agora, daqui a pouco já muda, eu posso não estar bem agora, daqui a pouco muda, e é assim. Mas enfim, não quero focar nesse assunto aqui no canal. E então está eu e o meu bebezinho aqui. Hoje, gente, eu confesso, hoje está nublado o tempo. Não sei se esse nublado é de chuva, mas está bastante abafado, eu estou com muito calor. Apesar que está um ventinho assim pouco, mas eu estou com bastante calor. E eu pretendo retomar aqui com o canal. Muitas coisas aconteceram na minha vida. E eu conheci, gente, eu conheci uma pessoa. Estamos nos conhecendo, estamos nos dando bem. E desculpe o barulho porque estou numa avenida aqui. Estou numa avenida, é horário de pico de trabalho, então é isso. Ó, pra você que tá assistindo o vídeo, já vai curtindo aí, deixando o like, deixando seu comentário. Também se inscreve aí no canal, quem não é inscrito, pra dar aquela ajudinha, tá bom? Gente, olha. Como ele cresceu, como tá grande, meu bebê. Gente, tá todo picadinho, olha as manchinhas aqui. 2000 anos depois. Acabei de sair do banho, hoje, né? Como eu saí cedo, mostrei aí onde eu fui. Depois eu passei no posto médico, levei o meu bebê pra tomar. Ele tomou 3 vacinas. E uma das vacinas que ele tomou é aquela vacina que dá febre, que causa reações. Então, provavelmente, ele pode ter febre, né? Não que vá acontecer, mas ele pode acontecer. E das outras vezes que ele tomou essa mesma, que são 3 doses. 3. Então, da outra vez que ele tomou, a primeira e a segunda, deu reações, ele teve febre. Então, eu tô esperando que
possivelmente posso ter febre. E cheguei em casa, fui fazer almoço, depois fui tomar um banhozinho pra relaxar, porque hoje o tempo aqui, gente, tá muito abafado. O tempo aqui tá nublado, não é nublado de chuva, é nublado de calor, nublado de poeira, nublado de poluição. E tá muito abafado o tempo, muito quente. Então eu vim tomar um banho e vou mostrar pra vocês os produtinhos que eu usei. Eu usei 2 esfoliantes e um óleo corporal. O primeiro esfoliante que eu usei foi esse esfoliante Nivea, que eu adoro, eu amo. Pra mim ele é um dos melhores esfoliantes que eu já usei, apesar que eu tenho outros esfoliantes, mas esse aqui é o meu queridinho. Ele não pode ser usado no rosto, somente no corpo. Outro dia eu fui tentar usar ele no rosto e dei muito mal. Irritou meus olhos, então nunca mais. Então, muito cuidado. Produto que é de corpo é de corpo. E eu uso esse aqui pro meu rosto. Esfoliante aqui, ele mostra que é esfoliante corporal. Porém, ele é corpo e rosto. Eu adoro esse esfoliante. Ele não irrita minha pele. E eu usei hoje esse aqui, né? Que é um dos que eu gosto bastante também. E é isso, gente. Agora eu vou trocar de roupa. Gente, acabei de trocar de roupa. Vesti um vestidinho leve, bem fresco, bem à vontade, né? Porque o calor tá demais. E agora, depois de ter esfoliado meu rosto ele é manchado, ele tem melasma. Né? Esse melasma aqui não é só da gravidez, dessa última gravidez. Na verdade, é de muitas histórias, então deixa quieto. Eu vou passar agora no meu rosto esse protetor solar aqui. 30, né? Fator 30. E eu vou usar ele agora. Eu gosto desse protetor solar aqui porque ele deixa minha pele bem macia. Ele hidrata minha pele. Deixa minha pele bem macia. Gostosa. Ele dá vida pra minha pele. É isso, gente. Vamos cuidar da nossa pele. Porque a nossa pele é vida. Se eu pudesse, eu usaria algum produto pra sair melasma. Mas por enquanto, gente, essas manchas me incomodam bastante. Mas por enquanto, eu ainda não fui no médico procurar, né, uma solução pra essas manchas. Mas eu pretendo sim ir. E vamos lá, gente, me acompanhar no vídeo. Olha, acabou de dormir, gente. Eu tô muito cansada hoje.
Então, ele acabou de dormir. Ele tá todo picado de mosquito. Diz que eu limpo lotado a pele dele de tanto bichinho picar ele. Eu não sei se aí na casa de vocês. Também aqui está com um tempo muito quente. Aqui o tempo tá muito quente, muito seco. Então, tá dando bichinhos em casa, tá dando mosquito. O mosquito tá pegando o bebê todo. Tá manchando a pelinha dele cheio. Gente, tá tanto calor, tá tão quente aqui nessa cidade que eu tô morando. Tá muito calor, muito mesmo. A gente tá dormindo com o ventilador ligado, mas mesmo assim é um calor, uma quentura, tem que tomar banho antes de dormir, porque senão nem consegue dormir. Tá muito seco, não chove. E eu estranho muito isso, né, porque eu sou de Belém do Pará e lá chove todos os dias. Lá é um lugar muito quente, mas... igual tá aqui. Esse calor que tá fazendo aqui no interior de São Paulo é o calor lá do meu estado. Porém, lá chove todos os dias. E aqui não chove, gente. Aqui passa de meses sem cair uma gota d'água. Aqui é muito seco. 3 dias depois. Bom dia, gente. Hoje é outro dia. Voltei aqui só para finalizar esse vídeo, dar um tchauzinho para vocês, agradecer a todos por estarem aqui comigo e até breve. Um ótimo dia para vocês.